Boa tarde a todos. Não sei se me escutam bem. Eu gostaria de cumprimentar todos os participantes do evento, a todos os ouvintes. Gostaria de agradecer a organização do evento, do primeiro seminário Ítalo-Brasileiro de Direitos Fundamentais, na pessoa do professor Fábio Veiga, pela oportunidade de figurar na condição de moderadora do painel Empresas, Contratos, Responsabilidade e Novas Tecnologias. Gostaria de dizer que é uma verdadeira honra para mim estar aqui hoje, uma grande alegria. Eu vou introduzir então o nosso palestrante de hoje, nosso palestrante convidado, o professor do PPGD da PUC do Rio Grande do Sul, professor Fábio Ziebenheitler de Andrade, doutor pela Universidade de Regensburg, na Alemanha, e que vai falar hoje sobre o tema Perspectivas para a Teoria Geral do Contrato no Direito Civil Brasileiro pós-pandemia. Professor Fábio de Andrade, a palavra é sua. Boa tarde a todos. Eu gostaria, antes de tudo, de agradecer ao professor Fábio Veiga pela magnífica organização e pela oportunidade do evento, um evento agregativo, que reúne diversas instituições acadêmicas, evidentemente, tanto no cenário do plano italiano, como também entre nós, na Academia Brasileira. Saúdo todos os colegas, em particular os colegas italianos, a professora Francesca Benatti, aqui presente virtualmente, nossa particular amiga, brilhante acadêmica. E eu já tive a oportunidade de dizer, a amiga do Brasil e da cultura lusófona. O tema que sugeri para a organização, no âmbito desse nosso painel, pode soar talvez otimista, ambicioso e até ingênuo. Num olhar crítico dos ilustres colegas que me brindam com a sua atenção. Porque, de um lado, nós propomos uma perspectiva, e de outro, nós sugerimos uma visão para o momento pós-pandêmico, quando, como todos sabem, né, e aqui eu me submeto ao olhar crítico dos meus ilustres pares, que ainda estamos atravessando a pandemia que a todos nos angustia. Mas quais são os pontos que eu gostaria de acentuar para a reflexão de todos os colegas? Então, em primeiro lugar, o direito brasileiro, no ponto de vista da teoria geral do contrato, ele tem que levar em conta uma premissa, que foi o advento, né, o surgimento, a elaboração, a aprovação da Lei de Liberdade Econômica recente, né, já com mais de um ano. Então, qual é a ideia, a premissa da Lei de Liberdade Econômica? Ela foi ambiciosa, ela atuou em mais de um momento, em mais de um estágio, como por exemplo, cito de memória, a questão da desconsideração da personalidade jurídica. Na parte geral, no que nós chamamos, né, na doutrina nacional, na legislação nacional, no Código Civil brasileiro, na sistemática da codificação brasileira, a parte geral. Então, não é disso que quero chamar a atenção no nosso encontro de hoje. As perspectivas que eu quero referir, a partir da legislação de liberdade econômica, concentram
quatro eixos, três ou quatro eixos. A primeira é a mudança no que concerne à interpretação contratual. Então, é inegável que o legislador da Lei de Liberdade Econômica, ele procurou estabelecer critérios para o juiz em relação à interpretação do contrato. Então, todos os colegas têm isso presente, os juristas italianos, que porventura me honram, que depois vão verificar o link, eles podem verificar os novos contornos, a nova perspectiva do artigo 113, que na versão originária é o princípio da boa-fé que deve ser levado em conta para interpretar o contrato. A Lei de Liberdade Econômica considera que essa diretriz é insuficiente. E a Lei de Liberdade Econômica estabelece critérios mais específicos para o juiz. Então, cito de memória, o juiz deverá levar em conta o comportamento das partes durante o contrato. Então, o comportamento das partes é um balizamento para o juiz. Especialmente, o juiz deverá levar em conta os usos e costumes contratuais do tipo de negócio. Então, aqui surge a pergunta: será que o juiz, ele, tendo em vista os usos e costumes, ele deverá se manter, entre aspas, reservado? Ou ele poderá reputar que esses usos e costumes vão de encontro ao princípio da boa-fé? Essa é uma pergunta que eu deixo em aberto. Essa é uma pergunta que poderá suscitar várias respostas. Então, em princípio, não é o que o legislador considera. O legislador considera que, salvo o melhor juízo, os usos e costumes no meio empresarial, no meio negocial, são soberanos, ou se não soberanos, preponderantes. Essa é a premissa com que nós devemos ter em consideração. Bom, além disso, a Lei de Liberdade Econômica, ela retornou à dicotomia. Aqui nós podemos usar uma palavra nova, uma tricotomia, mas ela retornou no seio da codificação a dicotomia entre contratos civis e contratos empresariais. Essa dicotomia não existia na fase originária do Código Civil de 2002. O Código Civil de 2002 propiciou uma unificação do direito obrigacional. Não foi uma unificação tão profunda como a do Código Civil italiano de 42, mas como quer que seja, houve uma unificação. Lembremos que na parte especial do Código Civil de 2002, nós temos o capítulo de direito à empresa. Então, efetivamente, o Código Civil de 42 foi uma obra, o Código Civil italiano de 42 foi uma obra que foi levada em consideração pelo nosso codificador, pelo codificador brasileiro. Pois bem, agora, na parte da teoria geral do contrato, aparece a distinção entre contrato empresarial e contrato civil. Ao mesmo tempo, a Lei de Liberdade Econômica, ela introduz, do ponto de vista legislativo, a categoria do contrato assimétrico, uma categoria muito trabalhada pelo doutrinador italiano. Esse contrato assimétrico, ele é subsidiário. Apenas se houver a prova, quem tem o ônus da prova é aquele que suscita a assimetria, poderá o juiz considerar que está presente o contrato assimétrico. A premissa é que os contratos empresariais sejam simétricos, paritários. Isso será levado em consideração pelo juiz? Essa é uma pergunta que se coloca. Outra pergunta que eu coloco em termos de perspectivas é a seguinte: muito bem, num contrato empresarial, uma das partes, ela consegue suscitar que esse contrato empresarial será assimétrico. Isso conduz a quê? Poderá haver o reconhecimento de cláusulas abusivas num contrato empresarial?
O legislador, o juiz poderá usar como analogia o Código de Defesa do Consumidor, em que há um capítulo, uma lista de cláusulas abusivas? As cláusulas abusivas, eventualmente reputadas num contrato empresarial assimétrico, são nulas? Isso tudo não foi pensado pela Lei de Liberdade Econômica. Porque, na verdade, o espírito da Lei de Liberdade Econômica foi de ressaltar a paridade e a assimetria. Então, toda essa questão, elas ficam em aberto no direito brasileiro como um elemento de reflexão, tá? E uma reflexão que talvez não se concretize. Terceiro eixo que eu quero suscitar, ele diz respeito à problemática da revisão contratual. Por quê? Porque também nesse ponto a mens lege, né, a visão da Lei de Liberdade Econômica, ela foi restritiva. Ela foi restritiva no sentido de limitar, de considerar que não deve haver a revisão. Lembrando a todos, e lembrando ao também aos colegas italianos que me brindam com atenção, que o Código Civil brasileiro, ele, nesse ponto, se espelhou preponderantemente no Código Civil de 42 e apresenta os mesmos questionamentos. No direito brasileiro, se acolheu, em primeiro lugar, a teoria da onerosidade excessiva. Veja que o codificador de 2002, ele abandona duas teorias que eram presentes, né, no período do Código Civil de 16. A teoria da imprevisão francesa e a teoria da base do negócio alemã. Lembrando a ideia de circulação de modelos jurídicos, de ideias jurídicas, no direito brasileiro houve a circulação das ideias francesas e também houve uma certa circulação das ideias alemãs por força da tradução da obra do professor Karl Lorenz em espanhol. Então, a obra do professor Karl Lorenz sobre a teoria da base do negócio, ela teve muita fortuna na doutrina brasileira no período dos anos 50 e 60. Ainda mais por força da inflação, que era uma problemática nacional muito acentuada. Pois bem, o Código Civil de 2002 não leva em consideração as teorias e abraça o modelo de 42 do direito italiano, tanto que consagra a teoria da onerosidade excessiva e consagra a solução do Código Civil italiano de 42, que é a extinção contratual. O Código Civil de 2002, no mesmo patamar, na mesma via, tem a mesma solução italiana. E, com isso, na contemporaneidade, tem as suas mesmas questionamentos. Pode haver a revisão contratual? A doutrina é amplamente favorável. Mas são tão estritos os pressupostos do Código Civil de 2002, como são no direito italiano, que, se nós formos hoje no sistema econômico atual, num sistema em que, vejam, a oscilação das moedas, né? Nós estamos hoje um câmbio flutuante. Então, nos contratos de longa duração, num sistema de câmbio flutuante, é muito difícil suscitar a possibilidade da onerosidade excessiva por força da oscilação da moeda. E, por conseguinte, do preço a pagar nesse tipo de contrato. Bom, essa era a premissa da Lei de Liberdade Econômica. O que que acontece? Acontece o que todos sabem. A pandemia, ela trouxe de volta, ela nos confrontou com questões clássicas que nós julgávamos eclipsadas, se não esquecidas ou abandonadas. A problemática do caso fortuito, da força maior, a problemática da impossibilidade de prestação e também, sem querer aqui mencionar um tema que é um tema clássico para os autores italianos, que é a problemática da causa.
Chega a ser irônico, porque 2 anos depois que no direito francês o direito francês abandona a referência à causa, por força das alterações ocorridas no Código Civil francês, a partir da ordonança de 2016, nós temos uma discussão sobre a causa, a partir da impossibilidade de alguns atores econômicos de efetuar o pagamento por força do fechamento do seu negócio. Então, vamos dar um exemplo, que é um exemplo universal, ocorreu em todos os ordenamentos. Ora, se eu não posso operar o meu restaurante, se eu não posso operar o meu negócio, a minha loja, porque o shopping center onde eu estou estabelecido está fechado, muito embora eu não possa invocar a teoria da impossibilidade, porque eu posso pagar, eu posso pagar. Eu pego meu celular, faço uma TED e eu posso pagar. Então, a teoria da impossibilidade não pode ser invocada pelo locatário. Mas a pergunta que surge é se ele não pode operar o seu negócio, porque o seu negócio é um restaurante e há uma determinação oficial estatal que evita aglomerações, será que ele não cabe aqui a invocação da teoria da causa relativamente ao pagamento do aluguel? Então, subitamente, entre aspas, do nada, a partir de março do ano passado, nós tivemos realmente um influxo de teorias das quais praticamente não se falava mais nos manuais, praticamente não havia doutrina mais sobre caso fortuito, força maior, e nós tivemos uma avalanche de artigos sobre esse tema. E repito, quase de modo irônico, quando se falava da morte da causa, a causa, como uma fênix, ressurge na doutrina, na academia, nos estudos jurídicos. Nesse quadro, em que em diversos países houve as chamadas legislações de emergência, é forçoso dizer que o direito brasileiro se caracterizou por uma excessiva, a meu juízo, inibição. No direito brasileiro não houve uma legislação emergente, abrangente e incisiva. Tanto que, salvo equívoco da minha parte, a legislação no plano civil, no plano dos contratos, que entrou em vigor, ela teve uma vigência limitada, estabelecida, que já terminou. Mesmo em diversos países, houve, por exemplo, uma moratória quanto a ações de despejo, quanto a questões de locação, nós não tivemos. Pelo menos não de forma abrangente. Então, para não atrapalhar os colegas e para manter a coerência com o título da exposição, a minha indagação é realmente de perplexidade, porque eu suscito que o direito brasileiro ele está hoje numa visão, numa posição estática e não dinâmica. Porque não há uma perspectiva, como há, por exemplo, no direito italiano, que se acompanha, de revisão, de estabelecimento de um procedimento relativamente à possibilidade de revisão dos contratos. O recente paradigma francês ele favorece a revisão mediante um procedimento. Há um procedimento, se estabelecer um procedimento, ou seja, a parte pode notificar a outra, ela propõe estou simplificando, ela propõe a revisão contratual, se isso não se operacionaliza, a parte interessada na revisão vai ao juiz, então o juiz instaura, digamos assim, um procedimento de revisão. No direito brasileiro, não há nem sinal de que isso seja cogitado. Nós temos, é forçoso dizer, uma paralisia legislativa. E aqui abro um parênteses sobre um tema que não é objeto da minha manifestação. Uma questão altamente contemporânea, que já foi objeto de disciplina em diversos países, como é a matéria do superendividamento,
que tem sido suscitada, levantada por ilustres colegas juristas, e aqui uso uma forma, consumiristas, mas juristas de escola, essa matéria tem sido brandida e ela se encontra com grande dificuldade de ser aprovada no nosso parlamento, no nosso congresso. Então, eu vejo poucas perspectivas de que isso seja implementado, formalizado, disciplinado legislativamente. O que, que isso conduz? Isso conduz a uma certa improvisação, em que nós temos em diversos estados, em diversos juízes, alguns juízes, especialmente no caso das locações, decidindo num certo sentido, no sentido, por exemplo, de estabelecer uma revisão, outros estabelecem, optam pela negativa, entendendo que não cabe a diminuição do valor da locação, e, desculpe o termo, informal demais para a dimensão e importância, e assim nós vamos. Então, eu percebo no direito brasileiro realmente um imobilismo e uma certa carga de estagnação nesse sentido. O que há, claro, é uma operacionalização conduzida pela jurisprudência, que é o que nós deveríamos evitar, especialmente à luz dos ordenamentos comparados, entre eles o direito italiano. Então, qual é a perspectiva? É uma perspectiva de inibição e, talvez, de um certo conservadorismo. A ideia de solidariedade ou de solidarismo, eu percebo que no direito contratual, no direito brasileiro, ela não está se concretizando como se poderia desejar, e muito menos de forma formalizada, procedimentalizada, como seria o ideal. Agradeço a atenção de todos, ringrazio tutti i colleghi italiani, e especialmente reitero o professor Fábio Veiga, a doutora Leiliane, a moderadora. Muito obrigado. Agradeço a participação e a excelente palestra do professor Fábio de Andrade, que tocou em questões controversas da disciplina da interpretação dos contratos, né, pós a Lei da Liberdade Econômica, e todas essas questões que foram realmente aguçadas no contexto da pandemia. Agradeço, portanto, a excelente palestra, professor, e tenho uma pergunta do professor Fábio Veiga, que gostaria de lhe passar neste momento. Né? O professor Fábio Veiga parabeniza pela excelente exposição e traz uma dúvida, enquanto pesquisador no estrangeiro. Né? A Lei de Liberdade Econômica tem o objetivo de regular temas específicos, como os de contratos, concorrência, entre outros, ou a sua função é a de servir como texto geral de interpretação ao judiciário? Se sim, esta lei suplantaria outras normas ou até mesmo superaria a aplicação do Código Civil, professor? Então, aguardamos a sua resposta. Se eu entendi bem a pergunta, na verdade, a Lei de Liberdade Econômica, ela, para usar um termo antigo, ela novelizou o Código Civil, porque ela mudou dispositivos do Código Civil. Né? Ela mudou. Então, quando eu fiz menção, por exemplo, quando eu fiz menção à questão da desconsideração da personalidade jurídica, então ela mudou a disciplina da desconsideração da personalidade jurídica que estava no artigo 50. E ela também mudou, a sua pergunta dá a oportunidade de complementar, ela também mudou a menção, a forma, a concretização do princípio da função social, né, no caput do 421. E então, no artigo 113, que é o artigo relativo à interpretação dos negócios jurídicos, né, ela inseriu diversos incisos em que contemplam
os critérios que eu fiz menção na exposição, né, de forma realmente muito ligeira. Né? Então, na verdade, o foco, o direcionamento desse dispositivo, artigo 103, são os negócios jurídicos. Então, aqui no caso, principalmente os contratos. Então, o âmbito da aplicação desse novo redação do artigo 113 são os contratos. Né? O negócio incluiria, claro, poderá incluir também a matéria de testamentos, mas aqui o foco foi a matéria contratual. Né? Claro, se houver disposições específicas relativas, por exemplo, a negócios concorrenciais, ou, por exemplo, contrato de sociedade anônima, né? No direito brasileiro, a legislação de sociedade anônima é muito minudente. Né? Então, isso não levaria em conta. Mas, no caso de contratos em geral, né? Contratos empresariais, contratos civis, aí nós teríamos aplicação. Né? Em relação aos contratos de consumo, aí sim se considera, tem se considerado que esses dispositivos da Lei de Liberdade Econômica não deveriam, em princípio, ser utilizados por força da principiologia específica do Código de Defesa do Consumidor no nosso ordenamento. Não sei se respondi ao questionamento do professor Fábio. Muito obrigado. Obrigado, professor. Eu só tinha uma dúvida, porque eu estou acompanhando aqui à distância e não... Eu achava que a lei ela estava à parte do Código Civil, ou seja, a lei ela reformou o Código Civil. É isso, né? Não consegue ouvir? Não conseguem ouvir? Me ouvir? Professor Fábio Veiga, o microfone, nós não nos ouvimos. Vou tentar agora. Consegue? Não? Vamos ouvir. Tá bom, não tem problema. Agora sim. Agora sim. Obrigado. Não, a minha dúvida era se a Lei de Liberdade Econômica, né, porque eu estou fora no Brasil já há 11 anos e tento ver a legislação brasileira da minha área também, que é na área de direito comercial, se a Lei de Liberdade Econômica era uma lei que estava correlata ao Código Civil ou às outras normas. Na verdade, ela reformou o Código Civil e ela serviu para dar uma nova roupagem ao Código. Né? Foi isso que ocorreu. Ok, agradeço a pergunta do professor Fábio Veiga e reitero meus agradecimentos ao professor Fábio de Andrade pela excelente palestra. Em razão do nosso tempo, vamos dar início agora ao painel Empresas, Contratos, Responsabilidade e Novas Tecnologias. Só alguns esclarecimentos iniciais aos nossos autores. Né? As comunicações, elas cingem-se ao tempo limite de 10 minutos. Se tivermos dois autores por trabalho, estes devem dividir o tempo, né, para terminar dentro desse prazo, desse tempo de 10 minutos, né? E as perguntas serão feitas ao final de todas as exposições. Nós vamos começar com as professoras Beatriz Gontijo de Brito e Aline França Campos, professoras da Faculdade de Direito Milton Campos, do Brasil, que vão tratar do tema a incompatibilidade das leis de proteção de dados pessoais e a tecnologia blockchain, reflexões sobre a responsabilidade civil de controlador. Né? Com a palavra, as professoras Beatriz e Aline, por favor. Boa tarde. Primeiramente, eu vou saudar ao professor Fábio Veiga, que é o diretor desse primeiro seminário ítalo-brasileiro, de direitos fundamentais, especialmente a mediadora, a professora Liliane Piovzani, ao professor Flávio Andrade, que nos antecedeu aqui com uma ótima palestra. Estarei aqui falando em nome meu, da professora Aline. Nosso trabalho é feito em coautoria e o tema principal foi que discutíssemos, ainda de forma incipiente, as reflexões sobre a responsabilidade civil de um controle que é feito de forma descentralizada num sistema de blockchain e a sua compatibilidade com as leis de proteção de dados, porque a lei, especialmente a lei de proteção de dados brasileira, recentemente vigente, e a diretiva europeia, né, de proteção de dados pessoais. Por quê?
que essas leis elas foram editadas sob um foco de sistemas tecnológicos centralizados e vieram à tona várias dúvidas de como fazer esse controle em relação às proteções de dados nesses sistemas, que são bancos de dados digitalizados e sincronizados de forma descentralizada. Então, primeiramente, nós abordamos de forma bem rápida o que é a tecnologia blockchain. Na verdade, não é uma tecnologia, é uma classe de tecnologias com milhares de utilidades em vários domínios, que ela pode ser usada num sistema público, que foi o nosso foco, quer dizer, qualquer pessoa tem acesso a esse sistema, é aberto ao público, que o sistema privado você tem um controle de entrada, e aí talvez o controle teria ficado mais, fica mais fácil de identificar. Nós focamos para esse que todos podem entrar, e como o próprio nome disse, é uma blockchain, quer dizer, é um banco de dados que é sincronizado em blocos, e você tem o primeiro registro em um bloco, e à medida que esses dados dessas transações são alteradas, fecha-se o primeiro bloco e abre-se o segundo, e assim sucessivamente, cronologicamente no tempo. Por isso é um sistema que está pautado pela imutabilidade, né? É permanente, transparência, e aí pergunta-se exatamente como vou compatibilizar isso com uma lei, por exemplo, que tem um regramento de que caso haja dissonância àquela normativa, por exemplo, artigo 16 da diretiva europeia, que o dado tem que ser apagado ou modificado. Então, tem que haver aí investigações a respeito disso. O tema foi esse, foi trazer como que eu vou compatibilizar e ainda explicar um pouquinho aqui também como é que é feito o controle dentro dessa tecnologia. Eu acho importante, antes de falar da compatibilização, porque o controle, como é que é feito isso? É um controle feito por consenso com várias pessoas, ou seja, na hora que a transação é registrada, ela se vincula a uma chave pública e essa chave pública identifica um determinado usuário. Esses usuários, ou a gente chama de nós, né, os blocos, são distribuídos nas redes de computador e todos os usuários, por meio de consenso, porque eles concordam com os termos que estão, chama-se livre razão distribuída, todos os termos dos registros anteriores e validam a transação. Ou seja, é um controle pulverizado feito por várias pessoas. Então, a pergunta foi, como é que nós vamos compatibilizar essas leis de proteção de dados pessoais com essa tecnologia que é importante? Qual que é o diferencial dessa tecnologia para o mercado digital? Ela retira intermediários. O custo de transação dessa tecnologia reduz significativamente a economia digital. Portanto, entende-se que o uso vai ser muito grande dessa tecnologia para frente, até para o desenvolvimento do mercado digital. Então, como é que nós vimos? Primeiro pressuposto é saber se o dado que é arquivado, é armazenado e tratado dentro dessa tecnologia é um dado pessoal. Nós entendemos que sim, é um dado pessoal, porque é possível, ainda que indiretamente, de identificação. Como é que funciona? Eu vou registrar uma transação. Essa transação é publicada, então estou pressupondo de uma publicação de uma transação que vincula-se a uma chave pública que se vincula a uma pessoa física, eu, por exemplo, Beatriz. Então, ainda que criptografada, você tem formas de evitar a ligação direta em relação ao usuário, é possível ter a identificação, ainda que por referência, numa reutilização, por exemplo, de uma chave. Então, são dados pessoais, não são dados anônimos. Então, plenamente possível a aplicação dessa legislação em face a esse sistema de tecnologia blockchain. E aí, então, nós voltamos para a compreensão do controle nas leis, porque estão previstos controles conjuntos e estão previstas responsabilidades civis conjuntas, solidárias entre os controladores. Inclusive, na lei brasileira fala em responsabilidade solidária, na europeia fala em responsabilidade conjunta e fala também na possibilidade até de um acordo entre os controladores sobre essa responsabilidade. Mas ainda pairam-se muitas dúvidas sobre os contornos jurídicos desse conceito, controle conjunto, dentro dessa perspectiva de controle descentralizado. E a nossa conclusão
foi de que as leis são suficientes, elas são principiológicas, inclusive elas trazem princípios de que compatíveis com essa relação dialética entre o desenvolvimento do mercado digital tecnológico e o grande fluxo protetivo dos dados. Então, o que é preciso? Esse conceito não é um conceito formal, esse conceito é um conceito funcional, esse conceito é um conceito factual, ele deve ser amoldado a partir de um trabalho hermenêutico, de forma casuística, analisando caso a caso, com o grau de autonomia de cada controlador, com a participação de controlador, porque o controlador é a pessoa-chave, ele é quem define a finalidade, o meio dos processamentos, e ele é quem responde primariamente ter um dano ocorrido, porventura, em um dado pessoal naquele banco de dados. Então, nesses casos, entende-se que é possível desde que respeite essas peculiaridades desse sistema, trazendo segurança jurídica para aquele que previamente quiser usá-lo, adaptar seu uso aos termos da legislação. Mais ou menos foi isso que nós concluímos. Obrigada. Professora Beatriz, agradecemos imensamente pela sua fala, um tema muito interessante atual, até fiquei com uma dúvida e vamos ver se vai ter um tempinho para eu lhe fazer uma pergunta ao final. Muito obrigada pela excelente exposição. E neste momento eu gostaria de anunciar as professoras, a professora Jamile Nazaré Duarte Moreno Jarute, da Universidade de Marília, do Brasil, que vai tratar sobre o tema superpoderes das Big Techs e as práticas anticoncorrenciais. Outro tema muito interessante. Professora Jamile, me escuta? Olá, bom dia, boa tarde. Boa tarde. Sim. Para vocês, boa tarde. Para mim ainda é dia, aqui são ainda 11 horas da manhã, eu estou falando do Acre, no norte do Brasil, na Amazônia. Estou bem distante de todos vocês, só mais distante de todos. E a respeito do meu trabalho, né, o tempo é curto, só são 10 minutos, eu quis trazer a problemática a respeito dos superpoderes das grandes empresas de tecnologia, que se resume a praticamente quatro, que é o Google, a Amazon, o Facebook e a Apple, né, que é denominado como GAFA. Essas empresas, elas têm adotado práticas predatórias em relação aos seus concorrentes. Então, o objetivo do artigo foi pesquisar se essas práticas predatórias, nessa nova economia digital, ela não necessita de uma regulação diferenciada. Até porque as leis hoje de antitrust talvez não se apliquem, é um dos questionamentos, né? E um dos exemplos que eu dou a respeito dessas práticas anticoncorrenciais praticadas pela GAFA é o Google, por exemplo, quando ele vê um aplicativo se sobressaindo no mercado, ele vai adquirir a empresa. Pronto, aquele concorrente já não tem mais participação no mercado e ela vai concentrando cada vez mais a sua atuação. Outro exemplo, nós temos o Facebook, que assim fez também com o WhatsApp e o Instagram. E ele tentou comprar, a certa ocasião, um aplicativo e os donos das empresas não quiseram vender. Então, de repente, o que eles fizeram? Copiaram o serviço da empresa concorrente, que é o Instagram, e aí aquele que não quis ser comprado acabou escamoteado, né, do mercado. Então, essas práticas suscitam, né, nessa nova ordem econômica baseada em inovações tecnológicas, elas têm suscitado uma atuação diferente de quem faz a proteção do mercado. Isso é uma perspectiva. E tem o outro lado dessa moeda, né, que somos nós, os usuários. É como que fica a nossa situação também quando nós não temos outras empresas ofertando os mesmos serviços, né? Ou seja, a concorrência, ela é limitada, nós somos reféns daquilo que das únicas coisas que nos são ofertadas. Dentro disso tem a questão da proteção de dados. Pincelei essa questão da proteção que essas empresas, entre elas mesmas, a própria GAFA, elas se alinham para proteger elas mesmas, ou seja, é como se fosse um cartel que elas também constroem para se blindarem, né? Essa é a perspectiva também do artigo.
E eu falo a respeito do Luhmann, né? A questão dessa complexidade que estamos vivendo e que, para chegar, né, na conclusão do meu trabalho, que para chegar a uma, talvez, uma possível resposta dessas práticas, seria uma regulamentação que fosse supranacional, até porque essas empresas são supranacionais, né? A atuação dela, né, são supranacionais. Então, aquilo que vale, que poderia valer aqui no Brasil, em termos de proteção do mercado, tem que servir em qualquer país, porque isso não protege só o mercado, protege também os usuários. Essa é a conclusão. E o Luhmann, ele deixa bem claro que tem que haver uma, tem que ser uma atuação interdisciplinar quando nós temos assim, sistemas complexos. A respeito disso, o meu trabalho. Estou aberta a questionamento. Obrigada. Nós que agradecemos, professora Jamile, pela exposição do tema. Outro tema muito importante, né, essa questão das práticas anticoncorrenciais, né? Há pouco também nós tratávamos de questões tributárias a respeito disso, pensando, olha, como é que funciona a tributação dessas grandes empresas também que circulam onde conseguem melhores condições de se colocar no mercado e obter maiores vantagens, né? Então, acho que é um tema muito, muito importante. E a questão dessas medidas no âmbito da concorrência realmente devem ser tratadas e cada vez mais, né? Porque as coisas se tornaram ainda mais rápidas nesse contexto de pós-pandemia, nessa multiplicação dessas empresas e outros serviços como de streaming. Enquanto a senhora falava, eu ia pensando nisso, né? Agora nós temos uma diversidade de serviços e, de repente, nós queremos assistir determinado filme, alguma coisa, temos que contratar várias delas, porque nós não temos nenhuma ingerência sobre isso, né? A conta do consumidor fica cada vez mais alta, né? Mas, enfim, gostaria de agradecer a professora Jamile pela exposição. Muito obrigada. Nós é que agradecemos. E nós vamos seguir com o nosso painel, né? Adesso, il professore, il dottore professore Luca Oliveri parlerà sull'argomento Anassagora entra in Cassazione e rende strafico il risarcimento del danno non patrimoniale. Il professore, un commento a una decisione della Corte di Cassazione. Professore, per favore. No, non ti ascoltiamo, professore. Non ti ascolto. Oh, obrigado, presidente. Obrigado. Grazie. Agradezco molto per l'opportunità. Parlerò in italiano, scusatemi. E vi ringrazio molto per l'invito a questo convegno davvero interessante. Il titolo è particolare. È un commento a una recentissima sentenza della terza sezione della Cassazione italiana, la sezione che si occupa del risarcimento dei danni patrimoniali e non patrimoniali. È una sentenza che ha già fatto molto, molto discutere in Italia, si sono organizzati convegni ed è una sentenza che probabilmente avrà forti, presumo, ripercussioni sul panorama giurisprudenziale e anche normativo, perché è una notizia di questi giorni che il Ministero dello Sviluppo Economico sta facendo circolare una bozza delle tabelle legali per il risarcimento del danno non patrimoniale superiore al 10% di invalidità. Ad integrazione del codice delle assicurazioni, un codice del 2005 che non è stato ancora integrato con questa tabella. Quindi probabilmente avrà una grande ripercussione. Per gli amici che ci ascoltano, conto anche poi sull'aiuto di Lucas, eventualmente che conosco di persona, per qualche poi considerazione in portoghese, semmai. Il panorama italiano è molto complesso dal 2008 in poi, perché il 2008, quindi non possiamo stare ora a ripercorrerlo, ma per brevi punti dirò solo due cose. Nel 2008 le sezioni unite della Corte di Cassazione hanno pronunciato una importante sentenza sul risarcimento del danno non patrimoniale, dando uno statuto al danno non patrimoniale, al risarcimento del danno.
stabilendo che il risarcimento dovesse essere unitario e onnicomprensivo, senza avere autonome sottocategorie per il danno morale, il danno biologico e il danno esistenziale. Le tabelle di Milano, dopo il 2008, si sono adeguate alle statuizioni delle sezioni unite. Successivamente, però, un filone giurisprudenziale della Corte di Cassazione ha continuato a predicare, a sostenere che le singole voci dovessero essere autonome. Aveva sostenuto questa teoria per aumentare il risarcimento e, dall'altro lato, rendere la realtà giuridica più vicina alla realtà di fatto della sofferenza delle persone. La sentenza che oggi commentiamo si inserisce in questo percorso perché è particolare sotto certi aspetti. Perché? Perché da un lato continua a sostenere l'autonomia concettuale del danno morale e delle altre tipologie di danno, dicendo che sono separate, non possono essere unificate. Però, dall'altro lato, quindi è una sentenza che può essere ascritta a questo filone giurisprudenziale che vuole in qualche modo demolire i risultati delle sezioni unite di San Martino del 2008. Però l'autonomia concettuale, in questo caso, è stata utilizzata per un risultato che non ci saremmo aspettati. Per questo, diciamo, ho detto provocatoriamente che rende strabico il risarcimento, perché da un lato vuole aumentare la terza sezione, il risarcimento del danno, dall'altro lato però usa l'autonomia per dire che, autonomia concettuale, che il danno morale, nel caso di lesioni psicofisiche, quindi al fisico o alla psiche, alla integrità fisica, possono anche non sussistere. Quindi l'autonomia concettuale è utilizzata in questo caso per dire, in alcuni casi, il danno morale può anche non sussistere. Quindi, a mio avviso, questa sentenza, pur collocandosi in quel filone giurisprudenziale, finisce sotto certi aspetti per contraddirlo, perché finisce per dire che il danno morale può anche non esserci, quindi ridurre il risarcimento del danno non patrimoniale, e sembra allontanarsi dall'obiettivo che aveva mosso questo orientamento fin dall'origine, e cioè rendere la realtà giuridica più vicina alla realtà di fatto. Questo perché, e un brevissimo cenno al caso concreto, noi avevamo un automobilista che ha investito un soggetto che ha riportato quindi lesioni fisiche. A questo soggetto era stato attribuito, riconosciuto un risarcimento mediante l'applicazione delle tabelle milanesi e in aggiunta una somma per danno morale. La Cassazione quindi in questo caso ha eliminato la componente del danno morale, dicendo appunto che è già ricompresa nelle tabelle. Quindi non si è ben capito se l'obiettivo finale sia ridurre effettivamente l'ammontare del danno, come nei casi in cui si dice il danno morale non c'è e allora il risarcimento sarebbe minore, ma appare inverosimile, oppure più astutamente, separando le due componenti del danno biologico e del danno morale all'interno della tabella, poi procedere ad aumentare ognuna di esse, perché le tabelle milanesi consentono al giudice anche di discostarsi dal quantum previsto per il danno biologico con i riflessi dinamico-relazionali, utilizzato per non riconoscere l'autonomia del danno esistenziale, di scuola triestina qui in Italia, e quindi poi personalizzare anche eventualmente il danno morale. Le tabelle sono state quelle legali, un po' una novità, adesso vedremo come
verranno strutturate e come si porranno nei confronti di questo singolo problema, perché le tabelle legali prevedono, a differenza di quelle giudiziali, un margine di aumento, mentre nelle tabelle fissato in una percentuale, mentre le tabelle milanesi consentono in ogni caso al giudice di discostarsi ulteriormente. Quindi vedremo se le tabelle legali, pur giovandosi del risultato di scindere danno biologico e danno morale, riusciranno ad abbassare l'ammontare complessivo del risarcimento. I miei minuti sono finiti, ho finito anch'io, sperando di non aver ecceduto troppo. Grazie, obrigado. Grazie mille, professore, per la presentazione di questo tema, molto attuale, sì, della... si può chiamare personalizzazione del danno, che per noi brasiliani è un tema nuovo. Grazie mille, professore. Vamos continuar o nosso painel com a apresentação do professor Lucas Fátio, da PUC, da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, que vai tratar do tema a responsabilidade civil dos médicos em meio a uma pandemia. É possível a responsabilização pelo dano moral decorrente do evento morte? Professor Lucas Fátio, a palavra é sua. Boa tarde a todos. Eu agradeço a apresentação, professora Liliane. Cumprimento a todos os colegas, com especial carinho a professora Francesca e ao grande amigo Luca também, amigos de aventuras na Itália, com grande alegria que os reencontro aqui. E, bom, a minha proposta, na verdade, é um estudo que eu estou desenvolvendo desde o ano passado com relação à responsabilidade civil do médico e uma análise sobre esse contexto que nós enfrentamos hoje no Brasil. E desse estudo, a primeira conclusão importante de se trazer aqui, claro que nos 10 minutos eu não consigo trazer toda a questão publicada no artigo, mas já dá para dar uma introdução, é a questão da responsabilidade civil do médico, do profissional médico, não pode ser encabeçada como unitária. Em que sentido unitária? Nós temos, algumas vezes, uma responsabilidade contratual, no caso do paciente que se dirige ao consultório, escolhe o profissional que vai lhe atender. E em outro lado, que é o grande momento que nós enfrentamos hoje, uma responsabilidade extracontratual, que são os pacientes que simplesmente chegam num hospital precisando de atendimento, seja por algum motivo de urgência ou alguns sintomas, no nosso caso, da COVID. A grande questão aqui, é que eu aproveito para falar sempre quando eu posso sobre o dano moral, é que no Brasil o tema do dano moral, eu ainda digo recente, porque ele é consolidado apenas a partir de 88, a sua aprovação, sem discussões quanto à admissibilidade ou não, desde a Constituição de 88. Mas no Brasil ainda muito se faz um equívoco, que é tratar a expressão dano moral com o mesmo significado de dano extrapatrimonial. Tratam-se como sinônimos, o que não é. Nós sabemos que o dano moral ele é uma espécie de dano não patrimonial, de dano extrapatrimonial, e no Brasil já está se desenvolvendo teorias com relação a outros danos não patrimoniais, como dano existencial, dano ao projeto de vida. Então é uma situação que, infelizmente, nós ainda vemos muito essa confusão, mas eu acredito que é pela pouca desenvoltura do tema ainda no nosso cenário, o que com o tempo certamente vai ser corrigido. Outra questão também muito interessante de se fazer uma certa distinção é com relação, agora concentrando-se na pesquisa realmente, do dano-morte, que é o dano que ocasiona a morte da vítima, uma lesão direta, do dano moral reflexo em decorrência do evento-morte. São duas situações também distintas, que devem ser observadas de maneira distinta, ao meu ver. Por que que eu digo isso? Porque nós temos duas situações lesivas. Uma primeira, por exemplo, uma família que está viajando com pai, mamãe e dois filhos. Ocorre um acidente, um caminhão invade a pista e causa um acidente e a morte do motorista. Morre o pai da família. Aqui, no meu ver, duas lesões. Primeiro, a esposa, a companheira e os filhos vão suceder o pai falecido
na busca pela reparação daquela lesão que lhe ocasionou a morte. E, em segundo lugar, também é possível a reparação destes filhos, desta companheira, pela lesão moral reflexa, em ricochete também chamado, em decorrência dessa morte, que seria uma lesão indireta por conta daquele acidente. Pensando, se a família não estivesse ali na situação do acidente, também ocasionaria, também seria passível essa reparação pelo dano moral. E eu trago essa questão por quê? Porque no tribunal do meu estado, do Rio Grande do Sul, em 2017, que é a decisão mais recente sobre o tema, decidiu-se no sentido de que não se teria uma autonomia entre essas duas situações. Ou se pleiteia a reparação pelo dano-morte, ou seja, sucedendo então os herdeiros ao falecido, ou esses herdeiros vão pleitear a reparação moral reflexa. Seria uma inviabilidade a sua acumulação no entendimento do desembargador. Já em 2019, nós tivemos uma outra posição adotada pelo Superior Tribunal de Justiça, uma corte superior aqui do país, no sentido de que não, o que há em verdade é uma autonomia, porque são duas situações lesivas distintas, não é uma acumulação indevida ou um enriquecimento indevido, na verdade, dos herdeiros. São duas situações lesivas que merecem reparação de maneira autônoma, ainda que seja possível o seu pleito na mesma ação. E, feita essa observação também, que é um dos núcleos da minha pesquisa, eu trago para fins de reflexão, na verdade, eu fiz esse trabalho com o fim de instigar os colegas a refletir sobre essa questão, e que nós sabemos que tratar com o desconhecido é uma situação muito desconfortável. Eu comecei a observar e pensar na situação daqueles profissionais de saúde que há mais de um ano se depararam com esse cenário de pandemia, com esse vírus diferente, desconhecido, com que não sabia como tratar inicialmente. Hoje já se tem algumas técnicas, claro, mas nada extremamente eficaz. E esse profissional, se nós formos perceber a situação do Brasil, pelo menos, da Itália antes, começou antes a questão, desde março de 2020 eles estão trabalhando, possivelmente sem descanso, sem parar, os mesmos profissionais tratando todos os dias novos pacientes que chegam nos hospitais. Então eu comecei a identificar que esse profissional deve estar cansado, esse profissional está com um desgaste físico e emocional certamente elevado. Apesar de ser um médico, ter um treinamento para isso, eles devem estar cansados. E se esse profissional comete um erro? Se esse profissional ele não faz o diagnóstico adequado do paciente que chega, não aplica a medicação correta e o paciente vem a óbito? Não necessariamente pela questão do vírus, da Covid. Nós sabemos que muitos óbitos não se decorrem necessariamente da Covid, mas das implicações dela. E se esse paciente falece, então? Será que esse médico responsável vai se aplicar às regras da responsabilidade civil com a mesma rigidez que se aplicaria num contexto normal? E aqui a minha reflexão, a minha proposta de reflexão, não é no sentido de trazermos uma excludente responsabilidade, mas de estabelecer aos magistrados, que certamente vão se deparar com situações com pleitos indenizatórios, uma análise específica e pontual do caso concreto, o que eu sei que é muito complicado pelo volume de processos que nós temos, mas nesse caso, pela particularidade extrema da situação, é de se exigir, então, uma análise um pouco mais aprofundada para perceber se aquele profissional de saúde não estava 6 meses trabalhando numa emergência, por exemplo, recebendo pacientes de extremo risco, não só para os pacientes, mas para ele, de contágio. Então, é um contexto à parte, e era a minha intenção com essa pesquisa, essa exposição, trazer essa questão para reflexão. Agradeço a todos, uma boa tarde. Obrigada, professor Lucas, pela exposição, né, por trazer esse tema tão delicado e tão atual para o nosso debate. Nós vamos prosseguir agora com a professora Regiane Nistler, da Universidade Estácio de Sá, aqui do Brasil, que vai tratar do tema Registro de Imóveis no Brasil, História e Segurança Jurídica em Operações Imobiliárias. Professora Regiane, a palavra é sua. Professora Regiane está...
Vou dar uma olhadinha aqui nos nossos participantes. Só um momento. Bom, pelo que eu estou notando aqui, a professora Regiane não está. Então, nós vamos prosseguir com o nosso próximo autor. A nossa próxima autora é a professora Sara Luiz Dias, do Instituto Politécnico do Cávado e do Ave, de Portugal. E a professora Sara vai tratar do tema A Recuperação de Empresas no Direito Português e um Novo Processo Extraordinário de Viabilização de Empresas, Desafios e Limitações. Com a palavra, professora Sara. Ora, boa tarde a todos. Muito obrigada pela apresentação. Quero, antes de mais, cumprimentar todos os colegas e parabenizar pela organização do evento. É sempre interessante quando nós podemos trocar aqui alguns conhecimentos e algumas ideias sobre diferentes ordenamentos jurídicos, e é exatamente esta a minha ideia com esta exposição. Em face da similitude que existe entre o ordenamento português, tanto com o brasileiro como o italiano, pareceu-me interessante explicar aqui um bocadinho qual é o panorama atual desta matéria no regime jurídico português e falar-vos um bocadinho sobre os problemas que eu entendo que existem nesta matéria no que tem que ver com a questão da insolvência e da recuperação das empresas. O tempo é curto, mas tentarei sintetizar as principais ideias para vos deixar aqui um panorama geral sobre esta matéria. Ora bem, nós no direito da insolvência português temos assistido a uma alteração do paradigma no que diz respeito ao processo. Portanto, o objetivo agora passou a ser a recuperação das empresas e, nesse sentido, têm vindo a ser criados e alteradas as normas no sentido de promover os mecanismos que incentivam a recuperação dos devedores, essencialmente dos devedores das empresas. E neste momento nós temos vários processos que vão nesse sentido, tanto judiciais como extrajudiciais. Portanto, temos no âmbito do próprio processo de insolvência a possibilidade de os credores aprovarem o processo especial de revitalização numa fase de pré-insolvência, portanto, quando está numa situação económica difícil, de insolvência iminente, apresentar um plano que será aprovado pelos credores no sentido de tentar a sua recuperação. Temos também um processo especial para acordo de pagamento, este dirigido a empresários, mas não sociedades comerciais, que queiram também tentar a sua recuperação económica sem a declaração de insolvência. E todos estes processos no âmbito judicial, e depois temos um outro processo de cariz extrajudicial, voluntário, sigiloso, que é depositado no registro comercial e que visa também a recuperação, um acordo extrajudicial com os credores e a recuperação económica, também destinada às empresas que se encontrem numa situação económica difícil e numa fase de insolvência iminente. Portanto, nós temos vários caminhos, tanto judiciais como extrajudiciais, que estão, nem todos estão previstos no Código da Insolvência, o que torna, obviamente, a determinação destes caminhos e a existência de várias alternativas acaba por tornar um pouco confusa a legislação sobre esta matéria e a sua regulação, e acaba também, para o próprio devedor e para os credores, difícil perceber qual será a melhor alternativa em função da situação em que se encontram, em função da proteção dos seus créditos. O sistema atualmente está um pouco confuso e torna-se difícil de perceber, porque de facto temos várias alternativas e nem sempre o legislador nos explica em concreto o que é que pretende com elas e qual será a melhor solução para os devedores e também para proteger os interesses dos credores. Ora, a situação tornou-se ainda mais complexa, no meu ponto de vista, porque atualmente, em face das medidas restritivas que têm sido adotadas no âmbito económico, por força da crise económica e social que se tem assistido e que se tem levantado com a pandemia, não é? Que é internacional, e vivemos isto em todo lado, em Portugal obviamente também, e foram aprovadas agora recentemente, com uma lei 75/2020, uma série de medidas no âmbito do direito da insolvência e da recuperação de empresas, que visam exatamente fomentar
ou facilitar a celebração de acordos com os credores, a recuperação das empresas, no sentido de fazer face a esta situação temporária difícil que vivemos. Ora bem, esta lei já entrou em vigor e estará em vigor até dezembro de 2021 e no âmbito deste normativo foram aprovadas várias medidas com o objetivo, então, de facilitar esta recuperação e a celebração deste tipo de acordos. Ora bem, foram, por exemplo, alargados os prazos de negociações entre o devedor e os credores no âmbito do plano de recuperação num processo de insolvência. Foram também alargados os prazos de negociação no processo extrajudicial de recuperação, que está também em vigor e que já existe. Foi também, acabou por ser com o sentido de fomentar também um investimento nestas empresas e para conseguir dar-lhes alguma força para reagir a esta situação difícil, foi também atribuído um privilégio creditório, este privilégio já existia, mas foi estendido, um privilégio creditório sobre os bens móveis da empresa, também aos sócios e às pessoas que estejam relacionadas com a empresa e que pretendam, de alguma forma, investir, emprestando dinheiro a estas entidades. Portanto, eles, se o fizerem durante este período, passam a beneficiar de um privilégio na recuperação dos seus créditos, isto também para motivar estes investimentos por parte das próprias pessoas que estão relacionadas com a empresa. E esta lei acabou por aprovar um novo processo, um processo temporário, porque esta lei, como disse, está em vigor apenas até ao final de 2021, mas surgiu aqui um novo processo, que é o processo extraordinário de viabilização de empresas, a que nós chamamos de PEV. Ora bem, este processo está também dirigido às empresas que se encontram em situação económica difícil, insolvência iminente e também a insolvência atual, mas desde que demonstrem, e obviamente isto pode se tornar um pouco difícil de demonstrar, de provar, que esta insolvência se deve à situação atual provocada pela pandemia. Nesse sentido, um dos requisitos para facilitar esta prova, um dos requisitos que se colocou aqui, que se foi e que se exige para se poder aceder a este processo especial, é que se demonstre que existia um ativo superior, contabilisticamente, existe um ativo superior ao passivo à data de 31 de dezembro de 2019, numa fase anterior à pandemia. Isto para demonstrar que a empresa estaria numa boa situação económica e em face da pandemia e dos problemas venientes da crise que se tem vindo a instalar, necessita de recorrer a este processo especial. Estes critérios estão facilitados para as micro e pequenas empresas que não têm cumprido necessariamente todos estes requisitos, embora haja outros que aqui se aplicam, nomeadamente estamos a falar de as empresas que tenham já recorrido a um apoio estatal, a um auxílio estatal, no âmbito dos vários apoios que foram sendo aprovados ao longo deste período. Estas empresas têm recorrido a esse auxílio, poderão também, mesmo que não demonstrem esta superioridade do ativo em relação ao passivo, poderão também recorrer a este processo especial. Ora, este processo tem uma natureza urgente e o legislador dá-lhe até prioridade em relação aos processos de insolvência e aos outros processos de recuperação judiciais que estão já em vigor e que existem já no nosso ordenamento. E nesse sentido será, e apesar destes processos serem também urgentes, este processo passará à frente na tramitação e na apreciação por parte do Tribunal. Isto será, obviamente, uma vantagem. O objetivo aqui é celebrar um acordo de viabilização também com os credores. A aprovação deste acordo é similar ao que já existe nos processos judiciais de recuperação, portanto, ou 50% de voto favorável dos credores, ou um terço de voto favorável dos credores quando se reúna o voto de pelo menos dois terços, a participação de pelo menos dois terços dos credores. Neste processo é também nomeado um administrador judicial provisório, que no fundo vai acompanhar estas negociações e a celebração do acordo. É um acordo que depois de celebrado tem que cumprir alguns requisitos e está também sujeito a uma homologação, a uma confirmação judicial. Tem também a vantagem de suspender, à semelhança do que acontece com o processo especial de revitalização, tem a vantagem de suspender as ações de cobrança e eventuais pedidos de declaração de insolvência que estivessem em curso na data em que foi requerida a abertura deste processo e a nomeação do administrador
judicial provisório. Este acordo tem também uma diferença que eu acentuo, porque de facto é uma mudança em relação aos acordos que já existem e aos processos que estão atualmente em vigor, porque de facto há aqui dois artigos que tratam em concreto dos créditos públicos, do tratamento dos créditos públicos, que têm uma natureza indisponível e que neste contexto acaba por ter aqui um tratamento especial e em que o legislador fez questão de regular em concreto o que é que acontece a estes créditos e quais são, no fundo, os efeitos fiscais que as empresas que recorram a este processo podem beneficiar. Aqui o pagamento dos créditos públicos vão beneficiar de uma redução nos juros, é uma medida que não existe nos outros processos, e todos os benefícios, ou a maior parte dos benefícios que existiam na natureza fiscal nos outros processos, foram também ampliados e abrangem também este novo processo de viabilidade, para viabilizar as empresas em situação económica difícil por força da pandemia. Ora, a questão que eu coloco, e embora entenda o objetivo da criação deste processo especial e as medidas em concreto e diferentes que foram aprovadas em relação aos processos que já existiam no nosso ordenamento jurídico, a minha questão é que se analisar em relação aos processos que já existiam e que talvez tivesse justificado alterar algumas normas dos processos já existentes, nomeadamente do processo especial de revitalização, que é muito similar a este, porque efetivamente a criação de mais um processo alternativo poderá para as suas necessidades e também para os credores perceberem em que é que beneficiam mais num tipo de processo ou noutro. Porque, de facto, há aqui muitas similitudes. Este processo é mais célere. As grandes diferenças prendem-se com as questões fiscais, que poderiam ter sido estendidas aos processos já existentes. É mais célere na medida em que passa à frente ou será analisado com prioridade. Olá, acho que a professora Sara teve alguma dificuldade técnica, né? Bom. Eu acho que fui eu que fiquei, tive algum problema na internet, peço desculpa. Isso foi. Também já estou a terminar, vou já terminar. Ok, podes concluir, professor. Estou a terminar. Portanto, o que eu diria, de facto, penso que não fará muito sentido, porque as diferenças não são assim, são acentuadas, e nesta época em que todos estamos a sofrer com as consequências da pandemia, se fará ou não sentido exigir aos credores que mais uma vez sejam sacrificados e que acabem por ver os seus créditos não pagos ou pagos de forma prestacional, um sacrifício para os credores. Isso não faria mais sentido, de facto, agilizar e flexibilizar os processos já existentes e incentivar os apoios financeiros às empresas, promovendo a sua recuperação, sem que isso implique necessariamente um sacrifício dos restantes credores, que, bem ou mal, terão também dificuldades em suportar os efeitos desta pandemia. Muito obrigada pela vossa atenção. Perfeito, muito obrigada, professora Sara, né, pela excelente apresentação, por trazer esse tema tão importante hoje, que é justamente a recuperação de empresas, né, e as particularidades do sistema português nesse contexto de pandemia. Né. Isso nos agregou muito, com certeza, professora, obrigada. Vamos prosseguir com o nosso painel. Apresentará agora a professora Patrícia Martins, da Universidade do Vale do Rio dos Sinos, do Brasil, né? Eu creio que que a professora Patrícia seja da Universidade Luterana do Brasil, né? Da UBRA, porque o artigo foi escrito em parceria com outro professor.
mas pelas minhas anotações aqui apresentará a professora Patrícia Martins. Professora Patrícia, a palavra é sua. Muito boa tarde. Obrigada. Boa. Acho que me ouvem bem, aqui eu não tenho... Sim. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade que é aberta através deste evento para expandir as nossas pesquisas, agradecer aqui a saudação feita pela professora Leilani e agradecer a parceria dos demais colegas. Sim, eu sou professora da Universidade Luterana do Brasil, na graduação do curso de Direito, e sou orientada pelo professor Wilson Engelmann no meu doutorado na Unicinos. Então, vocês terão essas duas instituições em algum momento vinculadas ao meu nome. A nossa pesquisa, eu digo nossa em razão dele ser o meu orientador de doutorado, envolve o seguinte tema, que é o que nós gostaríamos de compartilhar hoje à tarde. As normas ISO como esquemas regulatórios para as nanotecnologias. Bem, pesquisar regulação e nanotecnologias no Brasil parte principalmente da necessidade de entender o conceito dessas nanotecnologias a que nós nos referimos, entender a respeito das normas ISO e vislumbrar que no cenário brasileiro nós não temos normas específicas relacionadas à temática das nanotecnologias, não há um marco regulatório em vigor. Então, as nanotecnologias compreendem diversas formas e técnicas empregadas a fim de possibilitar a engenharia em escala nanométrica, que equivale a uma bilionésima parte de metro. A particularidade dessa escala é que os materiais que possuem reações físico-químicas conhecidas em escala natural, escala normal, nessa escala nano, eles passam a ter outras propriedades físico-químicas. Isso tem um ponto positivo, digamos, é um ganho, né, tecnológico, porque permite aplicações diversas, como em produtos eletrônicos, tratamentos médicos muito mais eficazes. Porém, nós temos também uma parcela de incerteza quanto a determinados riscos, em especial quando se destina a aplicação ao consumo humano direto. Então, a nossa preocupação é vislumbrar uma forma de que empresários, empresas e organizações que desenvolvam nanotecnologias façam esse caminho do desenvolvimento de forma juridicamente segura e possam possibilitar também aos consumidores a transparência e essa segurança jurídica, uma vez que não há uma lei específica, não há um marco regulatório ou um sistema regulatório em vigência no país. Olhando para essa problemática, passei a estudar a finalidade e as características das normas técnicas ISO. A ISO é uma organização não governamental internacional e que tem inúmeros comitês destinados a produzir normas técnicas de aferição de especificações e normas técnicas para fins de auxiliar na gestão de qualidade, gestão de riscos. E dentro dessa análise do conteúdo das normas, nós encontramos princípios e diretrizes que dizem respeito à proteção de direitos que efetivamente nós podemos linkar com os princípios jurídicos. Então eu trago no trabalho apresentado a este evento um exemplo que consta da norma 31.000, que é para destinada à gestão de risco, que contém um princípio ou uma diretriz enunciando de que a empresa ou a organização deve se colocar à disposição de criar valor e proteger valores humanos. Então, esse seria, digamos, um princípio ou diretriz de uma norma técnica que, ao fim e ao cabo, visa a proteção das pessoas envolvidas naquela atividade empresária, das pessoas do entorno, como terceiros interessados, a sociedade onde a empresa ou a organização se estabelece, e ao ambiente social em geral, por força do consumo, né? Hoje em dia, nós já temos inúmeros produtos sendo consumidos à base de nanopartículas ou com nanotecnologias empregadas, e aqueles produtos eletrônicos produzidos a partir de nanotecnologias, eles são produzidos a partir de técnicas que praticamente não envolvem a manipulação humana,
mas em contrapartida fármacos, têxteis, aplicação em cosméticos e alimentos exige o contato humano. Então, a partir do encontro dos princípios das normas técnicas que determinam que a empresa que for se autorregular a partir de uma norma ISO deve proteger e criar valor, inclusive humano, protegendo o trabalhador, protegendo o consumidor e fazendo a gestão em todas as etapas e processos da empresa daquela parcela de risco, nós conseguimos vincular com princípios constitucionais que zelam pela integridade da saúde, do meio ambiente e a manutenção da vida. Como nós não temos uma legislação nanoespecífica, houve um problema, né, suscitado. Bom, necessariamente o Estado deve promover essa regulação para que as empresas e os consumidores se sintam seguros a respeito, ou o sistema jurídico pode encontrar, então, nas normas técnicas, um acoplamento estrutural capaz de promover esse desenvolvimento de forma mais informativa e juridicamente segura. A conclusão desta etapa da pesquisa foi que as normas técnicas ISO, elas poderiam servir como um patamar regulatório no curso desse desenvolvimento, desde que a organização pudesse, em primeiro momento, adotar as normas ISO, e aí cabe salientar que a adoção das normas não necessariamente significa a certificação por um sistema ISO, então a adoção é voluntária, a certificação é voluntária, mas que possa providenciar evidências de que no curso do desenvolvimento as parcelas de risco, as incertezas derivadas dessas nanotecnologias empregadas possam ser trazidas à luz, formando um banco de dados informativo, possibilitando outras empresas e até outros países a utilização desse banco de dados para redução dos riscos e evitar a parcela de dano. Nesse sentido, nós temos como um parâmetro, um paradigma, por assim dizer, o trabalho no âmbito da União Europeia, o trabalho do Observatório da União Europeia para Nanotecnologias, que busca justamente isso, que aqueles desenvolvedores, as empresas envolvidas com nanotecnologias possam estar fornecendo aquela parcela de dados que elas podem fornecer sem desestruturar, digamos, o seu segredo industrial, para que outras empresas, a partir daquelas estatísticas, daquela formação de banco de dados, possam, então, desenvolver seus produtos com mais segurança. Então, a conclusão dessa etapa é que o sistema jurídico brasileiro ainda não tem e não tem conseguido acompanhar o desenvolvimento nanotecnocientífico, mas é possível que, a partir da viabilidade, né, de conexão dos princípios jurídicos que nós já conhecemos, estão abarcados no texto constitucional, e esses links com normas técnicas não produzidas pelo Estado, mas por organismos internacionais aos moldes da ISO, possam servir de evidências de que o desenvolvimento, se busca um desenvolvimento, se busca a colocar o homem, a sociedade, como destinatários dos benefícios desse desenvolvimento, mas que ele acontece de forma controlada, segura e, pelo menos, em tentativas, né, de redução de riscos e evitar danos futuros. A preocupação ela é pertinente, porque já houve na nossa história, né, na história da humanidade, experiências semelhantes, por exemplo, com a talidomida, experiências semelhantes com outros produtos que futuramente vieram aí a provocar inúmeros danos e redundou na esfera judicial em ações de reparação. Então, o que eu tinha para compartilhar com vocês, eu agradeço a oportunidade mais uma vez, a organização do evento, Iberojur, na pessoa do Dr. Fábio Veiga, em nome do professor Wilson Engelmann, agradeço a professora Leilani, e estendo, através desse agradecimento, a minha gratidão a todos os demais colegas. Muito obrigada. Obrigada, professora Patrícia, pela excelente exposição. Foi um prazer tê-lo ouvido, né? Vamos continuar com o nosso painel, com a nossa exposição. Vamos chamar os professores Fabrício Bonvecchio e Leandro Vilela Sesimbra, da Universidade do Vale do Rio dos Sinos do Brasil e da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, também Brasil.
e os professores vão falar sobre o direito fundamental do sócio minoritário à informação da empresa. Professores Fabrício e Leandro, a palavra é dos senhores. Boa tarde. Estão me ouvindo bem? Sim. Bom, como já foi falado, então, meu nome é Fabrício Bonvecchio, né? Eu atuo como advogado, como pesquisador, como professor universitário e, no momento, eu estou como presidente do Instituto Ibero-Americano de Compliance. Meu colega, o professor Leandro Vilela Cezimbra, também atua como advogado e estuda, nesse momento, também na Universidade do Uruguai. Antes de mais nada, eu quero cumprimentar os organizadores do primeiro seminário Ítalo Brasileiro de Direitos Fundamentais, né? E principalmente os coordenadores desse painel, na pessoa do Dr. Fábio de Andrade. Também quero deixar um agradecimento especial para o Dr. Fábio Veiga, que trabalhou constantemente, trabalha arduamente, para que esses eventos saiam da melhor forma possível. Nosso trabalho se chama o Direito Fundamental do Sócio Minoritário à Informação da Empresa. Esse ensaio ele tem como escopo fundamental e principal discutir o direito fundamental do acionista minoritário ao acesso às informações da empresa sob a qual ele detém participação. Esse direito, no nosso entendimento, constitui a força motriz para o desenvolvimento das atividades empresariais, possibilitando que cada vez mais pessoas, sejam elas físicas ou jurídicas, venham a aportar capital em seus negócios e fazendo dessa forma girar a força contínua, a roda da economia. A gente pode dizer que o direito à informação, que vem do direito de fiscalização, no nosso entendimento, dos atos dos administradores, é a mola mestra da confiança entre as partes. Também este pode ser denominado como garante do bom andamento das atividades empresariais. Além de traduzir, quando bem exercido, a transparência das relações econômicas geradas a partir das atividades comerciais e empresariais, ele funciona como um combustível para que isso funcione bem. Então, esse trabalho pretende discorrer e analisar o conceito de acionista minoritário sobre a importância, e sobre a importância do seu direito às informações financeiras gerais das instituições das quais detém ações. Ainda pretende averiguar de que forma o acesso a essa se conecta com os direitos fundamentais de indivíduos, e isso tem uma importância bastante grande e é foco do trabalho, de indivíduos esses que se encontram nas condições minoritárias. E esse referido ensaio pretende principalmente analisar este tema através da busca de informações por meio de pesquisa bibliográfica, bem como da consulta à legislação pertinente e relacionada. Vou falar rapidamente do acionista minoritário para a gente conceituar o que a gente entende por acionista minoritário. Vulgarmente conhecido como aquele que não detém o poder de controle na sociedade empresária, o minoritário é o sócio que não detém capital suficiente para assegurar o controle da sociedade ou para gerenciar o negócio. Há que se diferenciar o fato de que a quantidade de capital na empresa nada tem a ver com o controle propriamente dito, pois pode alguém deter quantidade suficiente de cotas ou ações para exercer o controle e preferir não exercê-lo. É comum isso, bastante comum. Como nos casos do absenteísmo, por exemplo, do minifundo de ações e da coesão do grupo controlador. Destaque-se que sempre o minoritário será carente de recursos financeiros a ponto de ser considerado hipossuficiente sob o prisma econômico. Afinal, podem haver minoritários cuja força econômica seja maior até que a própria empresa, como no caso de uma instituição financeira, ser sócia de uma indústria, por exemplo. No caso, um banco deter ações dentro de uma indústria e não exercer a posição de acionista majoritário ou controlador. Como se denota, o direito à informação é vital para os sócios minoritários, pois, uma vez respeitado, ele é capaz de auxiliar o acionista ou cotista em suas decisões de alocação de recursos, possibilitando os demais direitos patrimoniais e que os demais stakeholders também tenham, de certa forma, acesso. A gente também defende isso. Outro sim, atualmente, os sócios devem conhecer todas as atividades da empresa que aporta o capital, mesmo que esta seja uma sociedade limitada. Neste caso, uma gestão ambiental pode fazer incidir sobre a ação pessoal dos sócios. Então, no caso, os sócios estariam, no caso da limitada, responsabilizados pessoalmente no caso de um dano ambiental. Já no caso de uma sociedade anônima, com capital pulverizado, decisões podem acarretar de sensíveis mudanças no patrimônio da empresa e no lucro, como se evidencia, por exemplo, no caso da Vale do Rio Doce, no caso de várias empresas detentoras, né, de empresas que tiveram vários acidentes no Brasil num passado não muito distante. E a gente pode citar os incidentes e acidentes ocorridos em Minas Gerais,
como o rompimento das barragens de Brumadinho, Mariana, e que acabaram por desvalorizar enormemente as ações da companhia, levando verdadeiras fortunas dos acionistas rio abaixo. Então, o nosso trabalho basicamente pretende responder em que a negativa de informações, no caso, aos acionistas minoritários, atinge os direitos desses acionistas do ponto de vista dos direitos humanos e fundamentais. Vou passar a palavra agora ao professor Leandro Sesimbra para que ele possa seguir e explicar mais um pouco. Agradeço mais uma vez a participação e a oportunidade de poder discorrer sobre o tema que para nós é tão caro. Bom, senhoras e senhores, então, mais uma vez agradeço a oportunidade de participar desse painel. Como o professor Fabrício bem referiu, o nosso intento é discutir a influência e aplicação dos direitos fundamentais à esfera dos direitos privados, em especial se há nos direitos dos sócios, em especial das sociedades anônimas, mas também, por que não falar dos sócios das sociedades limitadas, se esse direito à informação ele se adequa a um direito fundamental conhecido por nós, enfim, de todas as gerações que a doutrina debate. É importante que nós destaquemos que o sócio minoritário, né, não necessariamente, como o professor Fabrício bem disse, ele não necessariamente precisa ter uma relação de hipossuficiência em relação à sociedade da qual ele detém parcela do capital. E até nós temos casos, não só de capital pulverizado, mas de empresas em que o controle é exercido por um grupo que não detém a maior parte do capital social, né, e sim detém uma parcela do capital com alguma forma de associação a outros detentores de capital para exercer esse controle. O controle, ele, por exemplo, ele pode dar o poder da sociedade anônima de sair de uma bolsa de valores, por exemplo, né, no caso brasileiro. O fechamento de capital, que já foi tema de um livro publicado pelo Dr. Fabrício e por mim, debate justamente isso, né? Qual essa... enquanto isso influencia na esfera de patrimônio dos sócios, né? Porque a decisão, por exemplo, de fechar um capital, ela é única e exclusivamente do controlador. Nessa, o minoritário não participa da decisão, ele só vai participar mesmo ao final, quando se apurarem o valor das ações e se fizer a quitação do capital. Então, a discussão, no nosso entendimento, ela é bastante candente, né, porque temos uma série de implicações, inclusive anímicas, do minoritário. Porque a cada vez em que ele tem informações erradas, equivocadas, ou que ele recebe, ou que ele não recebe informações, ele desanima na sua intenção de manter seu capital naquela determinada empresa. E aí nós sabemos que a venda de ações influencia, né? Os volumes de ações influenciam no aumento do valor desses títulos ou na sua redução, né? Então, a taxa, essa atratividade faz com que a empresa valha mais ou valha menos. E aí, outros minoritários também seriam afetados pelas decisões dos seus companheiros no capital social. Acredito que o debate ele possa se alongar bastante, né? E, entretanto, não desejo aqui tomar mais o tempo dos senhores e devolvo a palavra à doutora
Leiliane, que muito bem conduz este painel. Muito obrigada, professor. Obrigado, professor Fabrício. Obrigado, professor Leandro, pela exposição, pela brilhante exposição do tema. E fiquei aqui pensando realmente se nós poderíamos identificar, em razão dos potenciais prejuízos, essa nota de fundamentalidade nesse direito à informação do sócio minoritário. Então, realmente é um tema muito interessante e acredito que todos estão pensando o mesmo que eu neste momento. Eu creio que a professora que se ausentou, que não pôde apresentar, não está presente aqui, né? E, portanto, eu gostaria de abrir neste momento para os debates. Gostaria de abrir a possibilidade para que os senhores possam fazer perguntas ou se manifestar a respeito do tema de algum outro colega, de algum outro autor, né? Se alguém tem o interesse em fazer alguma participação ou alguma pergunta aos autores. Né? Eu acho que elas podem ser feitas aqui pelo nosso chat. Estou dando uma olhada aqui. Ninguém tem perguntas? Só um instantinho. Temos 9 minutinhos de debates. Nenhum dos autores gostaria de fazer alguma colocação? Eu gostaria de fazer, então, brevemente, 2 colocações. Muito brevemente, em razão da exiguidade do nosso tempo. Né? A primeira questão seria em relação à professora Beatriz, né? Que nos trouxe aquele contexto de complexidade, né? Da tecnologia da blockchain. A professora Beatriz se encontra na nossa sala? A professora Beatriz está? Está, professora? Então, eu fiquei pensando no seu tema, na sua exposição, nesse controle pulverizado feito por várias pessoas dentro dessa tecnologia, né, do blockchain, que retira esses intermediários, enfim. E também fiquei pensando na questão da extraterritorialidade da blockchain, né? E também em que legislação se aplica nesse caso, né? A legislação aplicada seria aquela constante daquele termo que é assinado naquele momento que o usuário ingressa dentro desse contexto, né, virtual, digamos assim. Como é que funciona a questão da aplicabilidade? Que norma a gente aplica nesse contexto de extraterritorialidade? Fiquei me indagando a respeito disso. E também gostaria de fazer uma pergunta, assim, se pudesse respondida brevemente, né, para a professora Patrícia, que tratou da questão da inexistência de uma lei específica, né, em relação às nanotecnologias, né, e essas normativas da ISO que poderiam se adequar ou que teriam uma pretensão de adequação dentro desse contexto de inexistência de legislação específica, né? Então, consigo perceber essa, digamos assim, nas minhas palavras, pretensão de adequação, mas nós poderíamos falar em uma pretensão de suficiência ou nós precisaríamos ainda de alguma outra normativa mais específica, né, que pudesse preencher eventuais lacunas nesse contexto, dentro desse tema, né, que ainda é muito novo para nós. E também fiquei com essa questão aí dessa fundamentalidade, mas eu sei que nós não temos tempo para isso, né? Só com as perguntas eu já acabei com mais 3 minutos de debate, mas também fiquei com essa questão dos professores Fabrício e Leandro, dessa nota de fundamentalidade desse direito à informação, dessa importância desse direito do sócio minoritário, se os professores realmente enxergam uma fundamentalidade nesse direito, como é que nós poderíamos ver isso? Nós poderíamos ter respostas curtas às minhas indagações para nós fecharmos o tempo, eu ficaria muito feliz antes de encerrar o nosso painel dessa tarde de hoje. Claro, posso começar? Sim. Eu visualizo, é um desafio, porque de qualquer forma nós são domínios trans, né, transindividuais e trans fronteiriços, e acredito que talvez por meio de códigos de conduta ou por meios de possibilidades de regulamentações mais universais em que se tenha adesão a partir de documentos internacionais,
a gente consiga um melhor controle sobre esse aspecto, porque de forma é a possibilidade desse controle é aberto a qualquer rede de computador, então é peer-to-peer na própria máquina, então provavelmente nós teremos que aí evoluir um pouco a investigação, seja por códigos de conduta, acredito, sejam por regulamentações mais específicas, sem, claro, com base na parte principiológica das leis, para que todos possam estar atuando de forma mais segura. Obrigada, professora. Nada. Eu posso tentar responder? Acontece que hoje nós temos no Brasil um projeto de lei de número 880 que busca instituir um marco regulatório para nanotecnologias. O texto desse projeto abarca tanto as questões de desenvolvimento quanto o incentivo à pesquisa e desenvolvimento. Ocorre que nesse lapso temporal entre o movimento do legislativo e o desenvolvimento nanotecnocientífico, a distância entre um e outro apenas aumenta. Então, em buscar uma interface regulatória com normas que já são amplamente adotadas em âmbito global, como as normas ISO, seria uma alternativa, não, obviamente não visa a substituição da produção normativa estatal, mas apenas para que aqueles desenvolvedores e os próprios consumidores tivessem as informações suficientes, os registros, e pudessem evidenciar as condutas corretamente, tanto empresariais quanto na relação de consumo, né, entre fornecedor e consumidor, para que em caso de eventual dano, então ele pudesse trazer essa evidência de que buscou proteção de direitos fundamentais já elencados, então, na Constituição Federal, no Código de Defesa do Consumidor e assim por diante, porque há um lapso temporal que só aumenta aí entre o desenvolvimento da inteligência artificial e outros temas e nanotecnologias e o movimento regulatório estatal. Então, espero ter respondido. Obrigada. Sim, com certeza. Obrigada, professora. Bom, no que tange à aplicação, né, dos direitos fundamentais, há uma parte da doutrina bastante significativa, inclusive, que entende que sim, que ele se aplica à esfera privada, né? Assim como há uma parcela também bastante significativa que entende que não. E essa é a grande discussão a ser travada, se aplica ou não o direito à informação, se esse direito à informação, ele tem contornos de direito fundamental ou não tem. Nesse sentido, então, o nosso desiderato, vamos dizer assim, é tentar encontrar e fazer com que confluam essas correntes para se chegar a uma conclusão significativa, vamos dizer assim, sobre se o direito à informação ele é fundamental ou não, baseado nos contornos e na moldura que nós temos dos direitos fundamentais atualmente, e como fazer com que ele seja garantido, né, a todas aquelas pessoas que eu digo tanto físicas quanto jurídicas, mas que alocam parcela do seu capital em negócios, em empresas. Obrigada, professor. Nós estamos no limite do nosso tempo, né, para encerrarmos o nosso painel. Eu gostaria de reiterar o meu agradecimento à organização do evento, ao professor Fábio Veiga, gostaria de agradecer à professora Francesca Benatti, também a esses dois professores, a organização do evento em nome destes dois professores, pela oportunidade de figurar na qualidade moderadora. Foi uma tarde muito agradável para mim, ouvi-los foi um prazer. Né? Gostaria de agradecer a todos os autores, a todos os ouvintes, ao professor Fábio de Andrade, que nos brindou com uma excelente palestra, tratando de tema atualíssimo da interpretação dos contratos nesse cenário de pós-pandemia, e acredito que o resultado da nossa tarde foi muito bom e proveitoso para vocês também, ou para todos, assim como foi para mim.
Agradeço a todos vocês e desejo uma boa tarde, encerrando os nossos trabalhos de hoje. Só gostaria de fazer mais um pequeno agradecimento, agradecer também às pessoas que me auxiliaram diretamente, aos educadíssimos Leonardo e Luísa, que me auxiliaram aqui na condução de hoje. Quando eu estava um pouquinho perdido, eles vinham me mandar um WhatsApp e me ajudavam a solucionar as questões. Muito obrigada a todos. Tchau, tchau, pessoal. Uma boa tarde. Boa tarde, buonasera.